Olha aí, ó. Não tá fácil pra ninguém, ó. Sair de casa hoje, vestir esse macacão, pensando que tava ok, ó. Mas olha o tamanho do buraco. Olha aí. E é sobre isso, tá tudo bem. Muitas das vezes, né, aparece um problema e eu conserto. Eu dou um jeito nesse problema. Aí aparece outro. Aí eu dou um jeito no outro. Aí aparece outro maior. Mas eu aprendi a não reclamar, porque as coisas, elas têm solução. E tem coisa que não tem solução, né? Que você diz assim, Deus toma de conta e resolve isso aí, porque eu não consigo, Senhor. Então, assim, eu não sou muito de reclamar, não. Eu acho que tudo na vida tem solução. Se eu não tivesse condições financeiras de resolver, eu faria minhas gambiarras, né, gente? Se eu não tivesse condições financeiras de resolver tanto bucho, tanto BO que aparece. Porque se tem uma coisa que eu sei fazer, gente, é gambiarra. Eu tenho especialização, mestrado e doutorado em gambiarra. Aqui no Ceará é um estado que faz muito sol. A gente, o cearense, ele é acostumado a ter sol o ano inteiro. Mas tem um período do ano que chove, né? Que é o comecinho do ano, aí o finalzinho de março. Agora tá dando uma chuvinha. Então, assim, a gente não é acostumado a estar com chuva direto aqui. E quando começa a chover, parece assim que todas as casas apresentam problemas. Eu comprei uma casa ano passado, a casa é nova, nova. Eu sou a primeira moradora dessa casa. Eu comprei pela construtora. Quando começou a chover, a casa apresentou problema. Então, assim, parece assim que você tá do lado de fora, começa a chover dentro de casa, né? Então, assim, é isso, sabe? É resolvendo um BO aqui, um BO ali, e botando tudo na mão de Deus, né? E correndo atrás do prejuízo. Quando eu cheguei aqui, era uma casa que tinha passado muito tempo fechada, então tinha muito rato. Gente, não era rato, não, eram uns gatos, eram enormes os ratos. Eu tenho medo de lagartixa, vocês imaginam de rato. À noite eu vim dormir aqui, né? Armei a rede ali na varanda, me deitei e vejo aquele negócio em preto correndo, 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 correndo e começaram a brigar. E eu disse: esses gatos estão brigando por quê? Quando eu chego perto, gente, não era gato, eram uns ratos enormes. Eu correndo dos ratos e os ratos correndo de mim. Aí lá vai eu chamar uma empresa para fazer a detetização. Aí também tinha cupim, gente. É a vida, né? Eu ia fazer até um clipe daquele vídeo do Palavra Cantada. Rato, meu querido rato, eu não sou assim de fino trato pra selar esse contrato. Mas os ratos correram. Pronto, gente, já saiu um vídeo novo, quentinho, fresquinho, né? As aventuras da Esmeralda sem a Esmeralda, com uma participante nova. Espero que vocês gostem. Sejam bonzinhos, meu povo. A bichinha, tão novinha, chegou agora. Pedi aqui para vocês colocarem a Lídia nas orações de vocês, porque é sempre a Lídia que me liga para contar que aconteceu alguma tragédia. Coloquem a Lídia nas orações. Não, sem brincadeira, não tô brincando, que eu não brinco com essas coisas de Deus. Coloquem a Lídia e eu também nas orações de vocês, tá bom? Beijo.